Se você quer um piso bonito, aliás, bonito não, muito bonito, requintado, durável, vem pra Grandora. São mármores importados e granitos da melhor qualidade, muito bem polidos e com um preço muito especial. Olha, esse macroponto aqui, 40 por 40, gente, macroponto CD, ele tá o mesmo preço que o Branco Bahia. Vou fazer um pouco de suspensezinho até a gente chegar no Branco Bahia. O Edu está chegando, se aproximando. Achou! Olha, R$ 45,00 o metro quadrado em 3 pagamentos. 40 por 40. Gente, não é bárbaro esse preço? Agora lá, olha, tem mais de 400 metros de vários pisos, de vários granitos. 30 por 40, R$ 40 o metro quadrado em 2 pagamentos. Dá para fazer pisos belíssimos, você que está construindo, você que está reformando, pensa bem, tá? Porque tem peças lindas. E esse preço não é toda hora que você vai achar, inclusive você paga com cartão. Agora essa é a minha paixão, né? Eu adoro mostrar para você os mármores importados. Esse aqui é o Rosso Alicante, maravilhoso. Quer ver qual outro? Esse é o Crema Marfil. Olha a elegância, né? Essa é um luxo, é um luxo. Vem cá, o branco que é a rara, você já conhece, né? Um dos mármores, acho que mais famosos que chegam por aqui. Branco Carrara, e ali eu vou terminar com um que é maravilhoso também, que é o Botticino. Então, olha, mármores importados maravilhosos, granitos. E esse preço, gente, cá entre nós, vai. Tem projetista, vem aqui, olha as pedras, pede para fazer um projeto. Você vai sair daqui com certeza muito feliz. Avenida dos Imarés, 1057 em Moema, 543-5921 e 536-0504. Os horários, aliás, estão aí no seu vídeo. E não se esqueça que com um piso desse, gente, olha, você só vai parar para pensar nele, para fazer alguma mudança, só na próxima encarnação. É bom, não é?